Mas graças a Deus, esses 40 anos de bola, eu criei grandes homens longe das drogas e da bebida. Que a bola educa, a bola ajuda e a bola traz família. Coisa dentro de campo, nós sabemos e aconteceu. Vamos pedir a Deus que possa os meninos, não põe isso na cabeça deles, não. O troféu de vice-campeão, a Belo Oriente. Eu queria pedir até o Zuza, que é um irmão meu, lá de Belo Oriente, para entregar o capitão do time Belo Oriente mesmo. Aê! Olha o time na frente agora aqui, ó. Olha o time na frente aqui, gente. Mirena. Vai lá, vai lá, vai lá. Aí, bom. Cuidado, ela é pesada. Vem no meio, ó. Cadê o capitão? É campeão! É campeão! Aí, mano! Aí, mano! O que eu tô fazendo aqui? O que eu tô fazendo aqui? Minha vida lá em casa! Minha vida lá em casa! Só vai ver correndo comigo! Só vai ver correndo comigo! Que Jesus está comigo! Se Jesus está comigo! Contra mim ninguém será! Contra mim ninguém será! Eu amo esse time, o nome dele, eu vou dizer. Eu amo